Cora, se isso for uma pegadinha sua... Bom, não queria admitir isso, mas eu ficaria impressionado. Impressionar você, Cade, seria a tarefa mais fácil de hoje. Vamos levar a sério, pessoal. Zavala, essa é a minha cara de sério. Não dá pra ver? E Cora, o que tem pra mim? Alguém ou alguma coisa sabotou os sistemas de defesa antiaérea. E as comunicações estão enfraquecidas há algumas horas. Os sensores, além da muralha, estão fora do ar. Talvez seja só a tempestade. Talvez. O que os satélites estão mostrando? Nada. Isso é bom, não é? Não. Tipo, eles não estão lá. Não tem nenhum satélite. Isso não é bom. Preparar para batalha! Todos comigo! Agora! Repito, controle aqui é o Falcão da cidade 723. Alguém em casa? Sem resposta em qualquer canal. Nem nas frequências de emergência. Ai, o que tá acontecendo lá? Lembra quando eu disse que você voa rápido demais? Esquece o que eu disse. Voe rápido. Nosso lar, tudo perdido. A torre, a cidade. Rapaz! Armaduras enormes, armas maiores ainda, parecem rinocerontes alienígenas gigantes. Comandante Zavala, civis, apresentem-se nos pontos de evacuação. Guardiões, reúnam-se na praça. Nossa cidade não irá cair.
acontecendo? O Zavala tá bancando o herói na praça. Eu tenho um encontro com quem tiver atrás disso. Vai ser um encontro rápido. Meu arsenal está aberto para você. Siga o caminho daqui. Vai levar você através do hangar até a praça. Eu tomo conta dessas pessoas. Se os Kamaz querem guerra, dê guerra a eles. Ser a nave de comando deles. Thank you.
pessoa atacando a cidade. Olha o viajante! Ok, meu fantasma fica marcando esses cabais como Legião Vermelha. E Cora, o que você sabe? Em maior parte, rumores. Uma facção de elite dos cabais extremamente leal ao comandante deles. Mas isso é irrelevante. Eles estão atacando o viajante. Precisamos ir pra lá agora. Negativo. O viajante pode esperar. Vamos proteger nosso povo a todo custo. O viajante. O que é aquela coisa que estão fixando nele? Essa Legião Vermelha é bem treinada, mas fomos melhores. Vamos segurar esta linha até que todos os civis saiam seguros. Lá vem! Recue até o meu escudo! Os transportes de evacuação estão lá atrás. Vamos
segurar aqui. Aquela nave de comando é a próxima da minha lista. Fique dentro do meu escudo! Vai, Senhor Vermelho! Mostre a eles o que somos feitos!
agora! Porta-voz se foi. Legião Vermelha, vocês não vão tomar mais nada nosso. E não vão encontrar a minha piedade. Zavala! Ela vai encontrar o porta-voz. Precisamos avançar até aquela nave de comando. Agora vá até a Torre Norte. Estou enviando a Amanda Holiday para pegar vocês. Amanda está a caminho. Ela vai levar vocês para a nave de comando. Aquele holograma pode ajudar. Deixa eu dar uma olhada.
Me põe naquele terminal. Podemos achar uma planta lá. Ok, o gerador do escudo deve estar nos fundos da nave. Meio baixa. Essa pistola flamejante tá meio que começando a apagar. Alguém falou com a Ikora? Não, desde que ela foi atrás do porta-voz. Informação, comigo!
gerador do escudo deve estar logo em frente. Destrua as turbinas. Os escudos devem chiar. Isso! Assim mesmo!
níveis de calor aumentando. Tá funcionando. Como é que a gente sai dessa? Vocês não saem. Bem-vindos ao mundo sem luz. Guardião, tem algo errado. Thank you.